Que foi? Oi? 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 Que foi? Que foi, Nick? Ai, cara, você tá faltando um dente, cara. Vou levar você no dentista, cara. Que foi? Hã? Que foi? Hein? Que você quer?
que você quer? O que você quer? O que você quer? Hã? O que você quer, cara? Ô, cara. O que você quer, cara? Hein, cara? O que você quer? Hum? O que você tá querendo? Cansou? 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 Gosta de um carinho no cavaquinho? Gostoso, né? Aí você gosta, né? Ó. Ó que gostoso. Gostoso, né? Tá gostoso, né? Tá gostoso. Tá, né? Ó que gostoso. Hein? Tá gostoso, né? Tá gostoso, né? Mm.